Esse é um equívoco do povo pentecostal. E é por falta de ensino. Ele pensa porque Deus prometeu, porque Deus falou, Deus vai fazer tudo. Deus promete, ele está dizendo, olha, a minha parte eu vou fazer. Agora eu não movo uma palha na capacidade que eu dei a você para realizar as coisas. Se você quer vitória, aqui está o preço, mais um ingrediente: tempo e energia. Jesus se preparou 30 anos para exercer um ministério de 30. Tempo e energia. 30 anos trabalhando, se preparando, se desenvolvendo para um ministério de 3 anos. Escute, Davi, que é o maior guerreiro da Bíblia, mas historicamente falando, saí agora da Bíblia. Davi é considerado, em toda a história da humanidade, ele está entre os 3 maiores conquistadores da história. Davi é um deles. Aí você pensa que Davi conquistou as coisas porque Deus disse assim: vai na casa de Jessé, unge o filho dele, que ele vai ser rei. Aleluia, eu sou do manto, fui ungido. Tá tudo numa boa, é só ir para a rede tomar caldo de cana que Deus vai trazer a vitória. Tadinho do povo de Deus. Foi Deus que mandou Samuel ungir Davi como rei. Segundo Samuel, capítulo 3, versículo 1: e houve guerra prolongada entre a casa de Davi e a casa de Saul, e a casa de Davi prevaleceu. Davi não conquistou nada na moleza, teve que gastar tempo e energia. Esse é um equívoco do povo pentecostal, e é por falta de ensino. Ele pensa porque Deus prometeu, porque Deus falou, Deus vai fazer tudo. Deus promete, ele está dizendo, olha, a minha parte eu vou fazer. Agora eu não movo uma palha na capacidade que eu dei a você para realizar as coisas. Mesmo Davi sendo ungido, mesmo Deus dizendo, vai ser rei, teve que pagar o preço, gastar muita energia, gastar muito tempo, até ser consolidado sobre todo Israel e rei em Jerusalém. É isso que a gente tem que aprender, meu irmão.